tá chamando o Black Friday das lojas Mila de promoçãozinha? É o dia mais barato do ano. A loja toda com descontos de até 60%. Aqui, os descontos vão de quinta a domingo. E tem mais, 4 vezes no crediário próprio sem juros, com entrada só para 5 de janeiro do ano que vem. Loja aberta na quinta-feira a partir das 13 horas. Black Friday é nas lojas Mila.